O registro serve de recordação para as futuras gerações. Nele é possível ver o contraste de diferentes épocas, unidas por algo incomum, o sobrenome. Eles são os rendes. Para recordar a história dos ancestrais, realizaram o 11º encontro da família. Valorizar os nossos antepassados. Valorizar o nome que eles nos deram e lembrar do grande sacrifício que eles tiveram e fizeram tudo por nós, que nós hoje temos assim um mundo bonito que eles nos deixaram. Essa é a Sônia. Ela tem 71 anos e é natural de Lajeado, Rio Grande do Sul. Participa dos encontros da família há 9 anos e é uma das poucas do grupo que fala a língua materna. Eu disse, eu sempre agradeço a Deus que eu tenho saúde e ainda poder participar dessa bonita festa. No século XVIII, muitos alemães deixaram sua pátria para tentar uma vida melhor na América. Muitos deixaram tudo para trás. Em um desses grupos estava a família Rendes. Foi no estado do Rio Grande do Sul que eles cravaram as suas raízes. A família foi aumentando e se espalhando em busca de novas terras. Plantavam, não produzia mais, eles vinham se mudando, migrando para as outras localidades. Nessa qualidade hoje, Arroio Grande, Lajeado, Venâncio Aires, é a maior concentração. Por volta de 1902, ali em diante, eles começaram a subir para a região central do Rio Grande do Sul, região de Birubá, Cerro Largo, Noroeste, Alto Uruguai, Santa Catarina, Itapiranga, para o Paraná, eles começaram a subir. São tantas histórias da família que rendeu até um livro. O Jair é o encarregado de escrever o manuscrito. Um dos fatos registrados na obra é o motivo pelo qual há duas formas de se escrever o sobrenome. O alemão tem uma dificuldade de falar o T, o P, o B com D. Então, antigamente, quando a gente fazia os registros dos livros, alguém falava Rentges, Rentchen, e registraram, ora com T, ora com D. O encontro é feito a cada 2 anos. O último foi em Papanduva, Santa Catarina. É a segunda vez que o Rogério participa da confraternização. Agora, como organizador. Para ele, o momento foi de muita troca de experiências. A família, muitas vezes, ela é esquecida, né? Esses laços familiares, essa importância da base da família, a gente muito... Devido a mudanças que a gente tem no mundo, isso às vezes vem sendo esquecido. Então a gente preza muito por isso, por esses laços familiares, saber quem a gente é, saber de onde a gente veio. Isso é muito importante para nós. No meio de tanta gente com experiência, encontramos a Sabrina. Ela tem 12 anos e faz parte da sexta geração da família. A família vem de longe, assim, da Alemanha, e a história dela, assim, representa bastante para mim. Para os mais velhos, o desejo é de que as futuras gerações passem a olhar com mais carinho para as confraternizações, pois a prática está se perdendo. Para mim, é uma das festas mais bonitas que a gente participa, porque só que é uma pena que tem muita gente que não se interessa para ir nessas festas, né? Eu desejo que eles reconheçam o valor, dão valor para os antepassados, que aprendam a fazer a caminhada que os nossos pais, os nossos avós nos deixaram.